tá tendo aí é custódia, né? É só pra livrar bandido, rapaz. Você tem que tomar no c. Te avisei, não te avisei, Gustavo? Eu não te avisei? Eu quero que fique de f, rapaz. É pra escrachar a sua cara mesmo, você largar de ser besta. Sim, rapaz, isso é uma vergonha. Eu trabalho, dou de tudo pra você. Você não paga a luz dentro de casa, você não paga nada. Eu banco tudo pra você tirar o que é dos outros. Você lembra de que entrar lá dentro de casa, venderam um revólver lá dentro de mim, da tua irmã, pra roubar? E você tem que tirar dos outros, seu vagabundo. Você tem que se f*** mesmo, moleque. Você tem que passar o ano novo, passar o resto da vida na cadeia pra você largar de ser besta. Que amor e paz você não tem, não. Porque você cabis no meu nome que eu te dei você roubando. E quem que é esse daqui que eu nunca vi na minha cara? Nunca vi. Aí você anda com um cara que eu nunca vi, rapaz. Ó, eu te avisei, sacola lá dentro, jamais, filho. Vai, ó, você vai pegar essa cadeia sozinho, tá bom? Se largar de ser besta, é? Se largar de ser besta. Agora fica aí com a cara tudo coisada aí, seu tonto, seu trouxa.